Gente, o que a gente tá fazendo? Uma fogueira. Uma fogueira com marshmallows. Vamos pegar os marshmallows. Tá lá do carro da Bela. Ó, gente, isso daqui é reserva, caso. Então bora lá, gente. Bora lá acender a fogueira e eu vou mostrar pra vocês. Gente, quer ver o céu? Olha o céu, gente, que lindo. Tá muito bonito. Cadê a chave do carro Ó. pra abrir pra gente pegar os marshmallows? Ó, bora lá. Daí, o que a gente pegou pra fogueira? Vou mostrar aqui. Gente, a gente pegou isso aqui mais maior, ó. Eu chamo de pinha espinhosa. É do pinhão isso, né? Não sei. É do pinhão. Gente, Eu tá acho que é muito pinhão frio. seco. Olha aqui, ó. Tá vendo essas árvores Seca. Essas árvores ali, ó. Tem um monte de Isso araucária. quando cai. É, Ah, aqueles negócios lá É seco. Só que daí é seco. é verdade. Alguém pode abrir o carro? Fecha. Ó, gente, marshmallow. Ó, gente, então, bora lá. A avó tá pegando aqui uma bolachinha pra nós. Tem chocolate, hein? Brena, o que a gente pegou aqui? Mostra. É esse chocolate e essa Bolachinha bolachinha. Maria. Bolachinha Maria. E também os marshmallows. Ó, o marshmallow, gente. É, os coloridos não é muito no top, mas esse aqui é melhor. É muito ruim esse Que isso? Parece de... Olha o aí, Felipe, o gente. Felipe, você também vai querer comer Beijinho. marshmallow? Bora lá, né, gente? Pegar aqui chocolate. E bora derrubar. Ó, gente, eu tenho. Então, bora derrubar. Pronto, mostra aí, gente. Chocolatinho e o marshmallow. Gente, provavelmente vai ter parte 2. Então, bora lá. É a segunda vez da Bela vindo pra cá, né? Yes. Deixa ela vir de novo, a gente faz outra vez. Ó, deixa aqui as coisinhas. Ó, gente, já tem até água pra beber. Minha da Bela. Tem que ser um lugar apropriado desse daqui, tipo desse daqui. Por causa desse daqui não queima a casa e tal. É, gente, ó, tá bem Você pode longe da fazer casa. Ou com gravetos, ou com... É, deixou isso daqui de... de sobra, se não fazer É. tanto fogo. Tudo pronto pra botar. Vai pra parte 2.